Sabrina, é sua avó divina, e hoje é seu dia, seu aniversário, né, minha filha? E Deus te abençoa, que seja muitos anos de vida, felicidade, sempre seja a menina que você é, inteligente, viu? E estou orando por você, para Deus dando direção, sabedoria. E seja muito feliz esse dia do seu aniversário. É muito linda você. E para sua família também. E desejo felicidade. Meus parabéns. Parabéns para você. Muitos anos de vida. Isso aí. E sempre feliz. E estou com muita saudade de você. Mas estou longe de você. Mas Deus está perto de você. E seja assim, a menina muito feliz, tá? Tchau, fique com Deus. Amém. Parabéns pra você, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Sassá! Pensou que a tia Paula ia esquecer de você, né? Jamais a tia Paula vai esquecer de você. Sabe por quê? A tia Paula ama demais você. Minha linda, meus parabéns. Muitas felicidades, muita paz, saúde. Que Deus te abençoe. Que essa nova etapa na sua vida, que venha com muito sucesso, o seu canal que venha muito sucesso, seja abençoada por Deus, você merece muito, muito mais. Eu te amo muito, viu? Parabéns, felicidade. Beijos da tia Paula. Parabéns, Sabrina. Muitas felicidades. Que Deus te abençoe, dá muita paz, saúde, amor. E que você sempre continue essa menina sapequinha, divertida, engraçada, né? E que você venha realizar seus sonhos, que você não desista nunca deles, que onde você quiser alcançar, você vai alcançar. E que Deus te abençoe, tá? Beijo, te amo muito. Tchau, feliz aniversário. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Sabrina! Beijo, Sabrina, te amo. Muito, muito, muitos anos de vida. Amém pra você, Sabrina. Muita paz, luz, te amamos. Tamo com saudade. Beijo. Beijo. Pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva Sabrininha! Sabrina, amor, parabéns. Muita saúde, muita paz, muito amor. Estamos com saudades de vocês. Beijos! Parabéns, Sabrina. Beijo. Parabéns pra você, dessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, dessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Viva Sabrina! Ei, saudade, Sabrina! Matheus, tá com saudade da Sabrina? Tá, então joga beijo pra priminha, joga. Beijo, fica com Deus. Feliz aniversário, princesa! Parabéns, feliz aniversário, priminha. Beijo, tchau. Então, vamos cantar parabéns pra priminha Sassá hoje. Hoje ela tá fazendo 9 aninhos, né? Então vamos cantar parabéns, mamãe. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva Sassá! Viva! Ei! Canta parabéns, mamãe! Então, hoje a Nathalie não quis cantar parabéns, Sassá.
Mas, bom, importante que ela ficou linda pra mandar esse vídeo pra priminha. Nathalie. Fala, feliz aniversário, priminha. Tudo de bom pra você. Que o papai do céu te proteja sempre. Parabéns pra você nessa data querida. Olá, galerinha! Hoje eu vim aqui parabenizar a Sabrina do canal Sabrina Barreto e Fabi. Sabrina, muita sorte em seu canal. Parabéns pra você. Uau, super beijo e tchau, tchau! Me contou que é aniversário de alguém, mas oê, de quem será? É aniversário da Sabrina, mas oê! Eu desejo muitas felicidades mesmo pra você e feliz aniversário, mas oê, de novo! Beijos e tchau! Oi, Sabrina! Tudo bem? Eu fiquei sabendo que você vai fazer aniversário! Parabéns, amiguinha! Muitos anos de vida, eu adoro você, Sabrina. Tenho um carinho muito grande por você. Então, meus parabéns, que Deus abençoe muito a sua vida. Um mega beijo e aproveite o seu dia bastante, viu, amiguinha? Tchau! Você. Parabéns pra Sabrina. Parabéns. E isso é pra você. Vamos fazer fireworks. Viva Sabrina! Uhul! Viva Sassá! Beijo, Sassá. Parabéns. Beijo, parabéns. Olá, pessoal. Tudo bem? Hoje eu estou aqui pra desejar um feliz aniversário pra Sabrina. Um beijão, linda, que se realize todos os seus sonhos, que seu canal cresça mais e que você seja essa menina alegre, feliz. Um beijão da Bianca Carvalho e um beijão e tchau, tchau! Olá, Sabrina, minha florzinha de formosura. Tô sabendo que hoje é o teu nível, hein? Estás completando 9 aninhos. Parabéns, minha florzinha. Eu amo muito, muito teus vídeos. E eu queria antes de tudo aí, mandar um beijão aí pra tua mãezinha. Um beijão, tia Fabi. Eu amo muito, muito o vídeo de vocês. E olha, eu quero te dizer que Papai do Céu te guie por caminhos do bem. Teja muita prosperidade, muita fé, bastante alegria. Porque eu acho que algumas coisas têm uma barrinha de se encher, é? Algumas coisas têm aquele 100%, só que alegria, alegria infinita. Pode ter quanto quiser de alegria. Que ele te encha de saúde, alegria, prosperidade, muita paz. E que a gente gosta muito, muito dos seus vídeos, eu e a Produ. Manda beijo, Produ. Milhares de beijos, minha florzinha. Parabéns. Por 9 aninhos de vida e a Lala tá nos 10 aninhos. Um beijão e ó, guarda aí um pedacinho de bolo pra mim, porque quando eu for pra Londres, com certeza que eu vou comer, viu? Que tu sabe, tem amiga com milona, tem que guardar aquele pedacinho de bolo, tá certo? Beijo, Sabrina. Beijos. Oi, Sassá, tudo bem com você? Eu vim aqui te parabenizar pelo seu aniversário. Que Deus te abençoe muito, que você tenha muitos anos de vida, que você continue nascendo essa menina fofinha, linda, maravilhosa. Você, eu amo muito os seus vídeos. E beijo da telinha Bianca, tchau. E parabéns pra você, hey, nessa data querida, hey, muitas felicidades, muitos anos da vida, hey. Beijo, Sassá! Oi,
fiquei sabendo que é seu aniversário e você completou 9 aninhos. Parabéns pra você nessa data querida. E eu quero que você tenha muita paz, amor, alegria e que Deus te abençoe muito. Um super beijo no seu coração. Parabéns, Sabrina! Muitos anos de vida, amiga! Desejo você muitos e muitos anos de vida. Que Deus te abençoe. Você é uma menina muito especial pra mim. Eu te adoro. Parabéns, linda. Um beijo. Essa amiga aqui. Oi, Sassá. Quem tá falando é a Maria. Queria te dizer muito parabéns pra você. Que sua alegria seja sempre assim. Adoro seus vídeos. Sempre acompanho ele. Um beijo da Maria. Um beijo pra você e pra tia Fábio também. Parabéns. Que esses 9 aninhos seja muito abençoado por Deus. Muita felicidade e paz pra você. Tchau! Muita paz, muita harmonia. Beijos! Aventurados de Ana Ventura! Oi, Sabrina! Aqui é a Cassiane do Caracaceiro Vital. E hoje eu vim te parabenizar por mais um ano de vida. Parabéns e que você faça muitos anos de vida pela frente. E que Deus te abençoe hoje e sempre. Um super beijo! Oi, Sabrina, queria te desejar muitos anos de vida. Que Deus te abençoe muito, que você possa ter muito sucesso. Beijo. Feliz aniversário, Sabrina. Beijo, tchau. Parabéns, Sabrina. Feliz aniversário. Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade, muito dano de vida. Oi, Sabrina, eu estou aqui para te dar os parabéns pelo seu aniversário. Muitos anos de vida, que seu canal faça muito sucesso. Super beijo e tchau. Oi, Sabrina, feliz aniversário. Que Deus te abençoe. Beijinhos da Gabi. Sabrina, eu sou a Isa do canal Isabel Santos e hoje eu vim te desejar um feliz aniversário pra você e muitos anos de vida e pra sua família aí. E beijinhos a Isa. Tchau! Oi, Sabrina, aqui é o João e o Davi do canal João e Davi para Crianças e a gente tá aqui pra te desejar um feliz aniversário. Beijo! Oi, Sabrina, hoje eu vim aqui desejar um feliz aniversário pra você, que na sua vida tem muitos sonhos realizados, muita saúde, um beijão. Oi, Sabrina, aqui é a Júlia, hoje eu tô aqui pra te desejar um feliz aniversário, um beijinho da Júlia pra você. Parabéns, amiguinha Sabrina, pelo seu aniversário, que Deus abençoe sua vida. Oi, Sabrina, fiquei sabendo que hoje é teu aniversário. Parabéns, tamo junto. Parabéns, Sabrina, eu fiquei sabendo que é seu aniversário e vim aqui fazer um parabéns pra você. Parabéns, beijo das mananinhas e feliz aniversário. Oi, Sabrina, aqui é a Marina, do canal Marina na Tela. E você sabe que dia é hoje? Sim, hoje é seu aniversário. E eu vim te parabenizar pelo seu novo ano de vida. Um beijo. Olá, galerinha da internet. Tudo bem com vocês? Eu sou a Melissa Zanetti. E hoje eu tô aqui para dar um feliz aniversário para a Sabrina. Que Deus te abençoe muito. E você tenha muitos anos de vida. Beijinhos doces. Tchau. Feliz aniversário, Sabrina. Muitos anos de vida. Um super beijo do mundo da Catiana. Oi,
YouTube. Eu sou a Nicole, canal Nicola Serra. E hoje eu vim parabenizar a Sabrina. Parabéns, Sabrina, que Deus te abençoe muito e que venha muito mais anos de vida. Um beijo. Oi, Pitua. Hoje é o parabéns da minha amiga. Parabéns, Sabrina. Oi, Sabrina. Aqui é a Lari, do canal Simplesmente Lari. E hoje eu estou aqui para te parabenizar pelo seu aniversário. Um big beijo para você e que Deus te abençoe muito nesse dia especial. Tchau! Olá, Sabrina. Aqui é a Yasmin, do canal Yasmin Silva. Eu quero desejar um feliz aniversário de paz e bem saúde. Beijinho. Oi, Sabrina. Tudo bem com você? Espero que sim. Hoje eu vim te parabenizar por mais um ano de vida. Parabéns, minha linda, que venha muitos e muitos mais anos de vida. Um beijo da Yasmin. Oi, gente. Eu vim passando pra dar os feliz aniversário, muitos anos de vida e um super beijo para Sabrina. Então, até a próxima.